Sally, basta, ponte, vai pure uno sbaglio di lanti turiando che ti vengo al centro di ciudad, di un punto che con lei, no? Ma San Nicolás. Sally. Okay, mensen, bon dia, bon dini. Mijn naam is Albert Schoop. En ik ben instructeur van Rappel Climbing. We zijn ons bij Rappel of abseilen, broekafdaling, voor die brug. Ik was de meest peligroso van ons bij Awe. Curaçao'S aqui riba naqui. Sembra nosso bai barra não foi riba brug, sino foi den brug. Nós tá drenta den brug, então nós tá sali for de onde é Manhattan pa barra. Entrada é leik pa drenta tá den esquina aia que menos cinco Curaçao'S. Tráfico de Curaçao'S, me digo explica vos a nada, ainda na nota forwacht ainda tá Curaçao'S aqui que me di tuma tur espacio que da trás de van rail te ora bota vai cruza, ora bo cruza llega me mei, que da mei mei, te ora cu bota vai sigui cruza. E que pa em mion tecnic guardo aplicar. Ok? Thank you.
Nick, dígame algo. Sally, vos sorpresa, man. Me sa como te queda sur pasa cada vez, pero esa aquí estaba ta hopi great. Sharifa va si falta. Já comecei ele ano passado com os grupos de carnaval, pero aproveitando que eles vão tremendo dia de Albert Pinteria, aqui tu e Isabel, ela vai super, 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 super. Hopi é, pero super. Para mim, tá algo significante para o Sol. Eu aqui tá algo grande para o Sol. Tem uma história. Então, me comendo a vista e riva. É incrível. No momento que o Sol fosse, tá espantado um pouco para mim. Mas eu penso, duas, três vezes para mim, vou lá para o Duchi. Eu aqui, eu não vou aqui, Isabel. A salvar-me, mas é bom mesmo, é bom, não? Não, mas great, great, hope great. Então, eu me invito para o público, só para vir por bem, mas só, de mesmo, com um medo de altura, é algo great para você, eu acho. Obrigado.